cosquillas. Bom dia. Aqui no Facebook o som tá chegando bem. No Instagram, como está o som? Tá bom? Bom dia, obrigado. Obrigado pelo Dia dos Pais. A todos os pais, um feliz Dia dos Pais. Parabéns por desempenhar esse papel importante e nobre, que possamos ser um bom exemplo para os nossos filhos. Somos, tá bom. Namastê, bom dia a todos. Sou Vladimir Ersen da Costa, coordenador do Espaço Hermógenes Barra da Tijuca, Rio de Janeiro, Brasil. Nossa meditação tem o foco região do coração, a sede do amor e da ternura, com a concentração na respiração. Hoje nós vamos começar com a concentração na luz. Vamos começar a trazer o foco para a luz em nossa vida. Vamos começar vibrando, entoando o mantra Om Gam Ganapataye Namaha, reverenciando o Senhor Ganesh. Já está o cenário diferente aí. Vou tirar os comentários inicialmente para poder ficar a imagem livre. Então vamos unir as mãos no peito em prece. Feche os olhos. Faça uma auto-observação. Tome consciência de si. Assuma uma postura firme, confortável, leve. Vamos dar início vibrando o Om 3 vezes. Inspira. Ganapataye Namaha. Om Gam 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 Ganapataye Namaha.
Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Om Gam Ganapataye Namaha. Jaya. Om Gam Ganapataye Namaha. Shanti, shanti, shanti. Silencie. Volte a fazer uma auto-observação. Feche os olhos. Se observe. Abra os olhos, fixo o olhar na chama da vela. Tenha consciência de que você está na luz. Foque sua atenção, concentre-se na luz da chama da vela.
damos início à prática da meditação. Mantenha o olhar fixo. Que sua mente possa oscilar muito pouco. Que ela fique estável como a chama da vela. Se apresenta nesse momento. Com algumas variações. Toda vez que o vento balançar, observe e volte a estabilizar a sua mente. Concentre-se na luz. Eu estou na luz, focada, concentrada. Sinta sua respiração, sem perder o foco da chama, da luz. Mesmo quando ocorrem oscilações, não perca o foco. Evite piscar os olhos, mantenha o olhar fixo na chama da vela. Feche os olhos. Traga a imagem da chama da vela para o ponto entre as sobrancelhas. Traga luz para você. A luz está em mim. Antes ela estava fora. Eu estou na luz. Fixe agora no ponto entre as sobrancelhas. A luz está em mim. Com leveza, com os olhos fechados, direcione o olhar para o ponto entre as sobrancelhas e respire. Não force os olhos, mas direcione de olhos fechados. Concentre na luz que está em você. E sinta a respiração. So hum. So hum. A luz está em mim. Sinta a luz penetrando em você. Se perder o foco da luz, abra novamente os olhos, fixe novamente na chama da vela. Quando achar que fixou a luz, feche novamente os olhos e fixe a luz na testa, no ponto entre as sobrancelhas. Visualize essa luz descendo, penetrando
e sendo dirigida para o seu coração. Iluminando a sede do amor e da ternura. Encha de luz seu coração. Luz, eu sou. Sou. Ram. Se perder o foco da luz, volte a observar ela do lado de fora. Abra os olhos e fixe na chama da vela. Logo que fixar na sua consciência, novamente feche os olhos. Leve para o ponto entre as sobrancelhas, a sede de Budi, inteligência, e conduz a luz para o coração. E observe a respiração, registrando com o som Ram. Encha de luz seu coração, a sede do amor, da ternura, da intuição. Primeira inteligência que se forma é com o pulsar do coração. Que deve nutrir de luz o nosso cérebro, a inteligência racional. Mantenha seu coração cheio de luz e sinta-se, eu sou luz. No primeiro momento, a luz está fora, um referencial. Eu estou na luz. No segundo momento, a luz está em mim. Nutrindo o intelecto, clareando o discernimento. No terceiro momento, a luz está no coração. Eu sou luz, sou Ram, eu sou Ram. Se estabeleça na luz, se estabeleça seu coração. Permaneça concentrado na respiração, no impulso onde a vida se faz por si só, produzindo, fazendo acontecer a inspiração,
fazendo acontecer a expiração. Sou Ram. Sou Ram. Encha de luz o seu coração. Torne um pensamento, palavra e ação. Sendo movidos, alimentados pela luz do coração, a sede do amor e da ternura. Luz, eu sou. Vamos unir as mãos no peito em prece. Ainda de olhos fechados, ficar um pouquinho mais em silêncio, assimilando e absorvendo, tomando posse da consciência, da luz. Que tudo que eu pense, diga ou faça, não machuque ninguém e ajude a todos. Vamos encerrar a prática vibrando o Om Shanti. Inspira. Shanti, shanti, shanti. Samasta loka sukhino bhavantu. Samasta loka sukhino bhavantu. Samasta loka sukhino bhavantu. Shanti, shanti, shanti. Que todos os seres de todos os mundos sejam felizes e bem-aventurados. Paz para você, paz para mim, paz para o mundo. Namastê. Que Deus nos abençoe e nos proteja. Que todos possamos ter um ótimo domingo de paz. Que o Dia dos Pais traga alegria para todos. E vamos à nossa leitura.
Funcionou bem, a vela ficou nítida. Agora vamos permanecer um tempinho caminhando nessa vibe da luz, que possamos ser luz nesse mundo. Hoje começamos com a visão, não é isso? Paramos na. Enquanto escrevo essas palavras, esse líder mundial está prestes a completar 80 anos. Está na hora de pôr no papel a mensagem e o mapa para o futuro que o Dalai Lama vai legar ao mundo. A visão. Algum tempo atrás, um artigo provocador intitulado A Morte do Ambientalismo argumentava que o movimento se tornara altamente negativo por causa das mensagens catastróficas. Deixa eu ver se tem. Martin Luther King apontava o artigo, capturou o coração de milhões de pessoas com um discurso que declarava: eu tenho um sonho e não um pesadelo. Nosso plano de ação seria mais atraente se guiado por uma visão positiva, uma imagem norteadora de como as coisas poderiam ser um dia. Pensar no que a vida poderia ser é um convite à originalidade, a novas ideias, a inovações. É claro que, para sobreviver, precisamos reconhecer o que está errado. Para prosperar, no entanto, precisamos de uma estrela guia que nos leve a melhores alternativas, de um GPS reprogramado que nos leve a um amanhã mais otimista. Vou repetir. É claro que, para sobreviver, precisamos reconhecer o que está errado, mas muitos se apegam nisso e só têm o olhar sobre isso. Para prosperar, no entanto, precisamos de uma estrela guia que nos leve a melhores alternativas, de um GPS reprogramado que nos leve a um amanhã mais otimista. Ao formular uma visão transformadora para nosso futuro comum, o Dalai Lama não trata do que está errado. Ao contrário, guia nosso foco ao que pode dar certo em nosso mundo. Jonathan Swift escreveu que ter visão é a arte de ver coisas invisíveis a outras pessoas. A visão do Dalai Lama nos encoraja a considerar possibilidades promissoras além das mensagens sombrias e depressivas que recebemos todos os dias. Que nós possamos ir pensando sobre essas palavras e ir trazendo isso para a nossa vida, né? Porque nós temos, acho que, uma cultura de reforçar muito o pecado, o erro. E até uma culpa de olhar para o belo. Então, eu acho que isso é importante que venha trazendo a luz da consciência. Em suas viagens ao redor do mundo, Dalai Lama articulou parte desse mapa rumo a um futuro melhor. Mas a totalidade jamais havia sido consolidada em um único volume. Sob sua orientação, esbocei essa visão como um conjunto de cenários interconectados que combinam sua articulação e exemplos da vida real, pessoas e projetos que já fazem dessa visão uma realidade. Nossa jornada aqui começa ao assumirmos a responsabilidade de administrar melhor nossa mente, nossas emoções, o que Dalai Lama chama de higiene emocional. Reduzir o poder de emoções destrutivas e cultivar formas de sermos mais positivos.
Vou reler esse pedacinho. Jordan está aí, não sei se ele se lembra, um curso que nós fizemos de meditação, talvez em 98, 1998, que eu fiz muito barulho, e ali eu falava que meditação é um processo de higiene psicofísica, que nós deveríamos fazer essa higiene psíquica, mental e emocional diariamente, assim como escovamos dentes. Há muito tempo eu tenho essa ideia de higiene. Esse autocontrole nos permite contemplar, cultivar e adotar os valores humanos que ele considera formadores de uma ética universal, baseada na unidade da humanidade e mais bem expressa como compaixão para todos. Vou reforçar, eu vou parando. Ética universal, valores que considera formadores de uma ética universal, nós pensamos em verdades absolutas, né? Que muita gente acha que não tem, mas tem aquilo que se aplica a mim aqui, a você aí, ao cara lá na China, no Japão, Estados Unidos, Índia, são verdades, fazem parte da ética universal. Compaixão para todos. A plataforma para essa ética, orientada pela compaixão e autocontrole que leva a ela, podem parecer surpreendentes. O Dalai Lama, em vez de se concentrar em religião ou ideologia, baseia sua visão de mundo em descobertas empíricas. Uma ciência da compaixão pode ajudar a humanidade, argumenta ele, ao dar maior sustentação e equilíbrio aos valores humanos. Uma compaixão robusta impulsiona ações poderosas para expor e responsabilizar forças sociais tóxicas, como corrupção, conspiração e preconceito. Sem amarras, a compaixão nos oferece um novo polo de orientação para aprimorar sistemas como a economia, a política e a ciência. Em ação, isso significa transparência, justiça e responsabilidade. Seja no mercado de ações, no financiamento de campanhas eleitorais ou na divulgação de dados. No reino da economia, a ética da compaixão faria com que nos concentrássemos na distribuição dos bens e não apenas na acumulação. Uma economia compassiva reflete preocupação, não cobiça. E as empresas podem encontrar maneiras de fazer o bem, em vez de apenas se dar bem. Compreensivamente, dos valores compassivos brota o imperativo de cuidar daqueles que precisam. Os pobres, os incapazes, os desvalidos. Isso, porém, significa ir além da simples caridade para, sempre que possível, ajudar os necessitados a se reerguerem e voltarem a levar uma vida digna. Nosso planeta é nossa casa. A nossa casa está em chamas, adverte o Dalai Lama. Várias atividades humanas degradam os sistemas globais que garantem a vida na Terra. E todos nós juntos devemos reunir todos os esforços para curar o planeta. Vamos parar aqui, né? Vai ficando interessante, né? E para mim, vai ficando interessante que dá sempre a sensação que ele ainda vai começar a esboçar esse mapa, né? Mas na verdade ele já vem, o livro já vem nos trazendo as informações. A autorresponsabilidade não vai vir do céu, ninguém vai fazer isso por você. Não vai ser o governo, não vai ser nada. É a autorresponsabilidade. Nossa jornada
Aqui começa ao assumirmos a responsabilidade de administrar melhor nossa mente e nossas emoções, o que Dalai Lama chama de higiene emocional. Isso é muito importante, né? E se cada um de nós conseguirmos, e não é uma empreitada fácil, não. Ninguém está dizendo que é um caminho fácil. E se alguém te falar isso, tome cuidado, porque está te vendendo gato por lebre. Não é fácil. E as pessoas agora adoram dizer isso também. Ah, mas isso é tão difícil. É difícil mesmo, mas qual o problema? Mas torna uma vida melhor. Torna uma vida melhor para você, para mim e para toda a humanidade. Isso tem que ser assim. Um bom domingo para todos, um feliz Dia dos Pais. Obrigado pela presença. Namastê. Que todos fiquem muito bem. Um bom dia, gratidão. Até logo. Depois comentem se a chama deu certo, se ficou tudo bem. Fernando, não sei se está aí.